A geladeira chegou aí, ó. Geladeira HQ. Amanhã eu vou ligar ela. Aqui a pintura mais áspera. Uma bem bonita a geladeira. Tem uma tampinha aqui que a gente parafusa, depois põe a tampinha, puxador. Aqui a geladeira e aqui é o congelador. Tem espaço aqui, né? Gavetinha. Não é uma gaveta, é uma tampa. 127 volts.